Olá, muito bom dia para todo mundo que já está aqui para acompanhar mais um Fórum Café, o Fórum Café desta quarta-feira. Hoje é dia 25 de novembro de 2020. Estamos pertinho aí, né, do segundo turno das eleições, eleições no domingo, e a gente vai falar, entre outros assuntos aqui no Fórum Café hoje, sobre a misoginia, né, que está contaminando o processo eleitoral, principalmente em Porto Alegre, lá no Rio Grande do Sul, depois de passar, né, para o segundo turno, passar bem para o segundo turno, com quase 190 mil votos. A candidata Manuela Dávila, do PCdoB, passou a ser alvo de ataques misóginos nas redes sociais, e não só, né, nas redes sociais também. Veio à tona um áudio, esse áudio é atribuído, inclusive, à campanha do adversário Sebastião Melo. Foi uma matéria, uma reportagem reproduzida pela Fórum, vocês podem conferir, inclusive, no portal da Fórum. E nessa gravação, né, nesse áudio, que é atribuído à campanha de Sebastião Melo, do MDB, o adversário de Manuela, agora no segundo turno, a Manuela Dávila é chamada de vadia. E não é o primeiro caso, né? Não é a primeira caso que acontece, inclusive com a Manuela, que já foi atacada durante debates em Porto Alegre, mas também o caso de outras candidatas que disputaram esse processo eleitoral, algumas que se elegeram, inclusive teve o caso da vereadora, né, do PT, que foi ameaçada de morte em Joinville. E esse caso também se soma, na verdade, né, a outros que a gente vê por aí. Nós podemos citar aqui aquele caso envolvendo o Robinho e também o do julgamento da influencer Mari Ferrer, que foi extremamente humilhada durante a audiência de um processo de estupro. Nós vamos discutir, inclusive, esse assunto também com a deputada federal Fernanda Melchiona. Hoje ela é nossa convidada, estará aqui conosco. Fernanda Melchiona, que é feminista e disputou, inclusive, também a prefeitura de Porto Alegre. Disputou, inclusive, no, como PSOL, né? E não estava junto na chapa de Manuela Dávila. Nós vamos fazer uma avaliação também sobre a campanha dela, sobre o apoio que ela, né, está vem dando no segundo turno para Manuela Dávila, e sobre esses ataques misóginos, né? Nós temos muito assunto para discutir aqui com a Fernanda Melchiona, que hoje participa do Fórum Café, que traz também outros assuntos. Você deve estar perguntando: cadê Plínio Teodoro? Plínio Teodoro hoje não participa do fórum, está de folga novamente. Novamente, né, gente? Ei, Plínio, viu? Sempre de folga. Então, hoje você fica aqui comigo. E espera aí, tem um áudio vazando aqui. Deixa eu fechar. Isso, agora melhora. Melhorou. Então, você participa hoje comigo aqui. Nós já temos a Beth, né? A Beth de Brasília. Bom dia, pessoal. Uns dias ruins, mas estou de volta. Bom trabalho a todos. O que que houve, Beth? Agora está tudo certo? Também temos aqui já a gaúcha lusitana. Buenas, galera subversiva linda. Entrando e dando likes. É isso mesmo, gaúcha. Vamos lá, dando likes aqui no Fórum Café. Vamos apoiar o jornalismo da Fórum. Também a Eliana Rimoli já com a gente, dando bom dia, bom dia. Porto Alegre, Emanuela, diz aqui o Moisés dos Santos. A gaúcha também, surreal o que tem acontecido com a Manu. Um ex-namorado como candidato a prefeito que destratou. A única defesa foi da Melchiona. Exatamente. Nós vamos, inclusive, também relembrar isso com a Melchiona, porque os outros candidatos nesse debate simplesmente se omitiram, simplesmente calaram, né? Uma mulher ali sendo atacada, e o que a gente viu foi silêncio dos outros candidatos e também dos apresentadores. A gente registra aqui. A Daniela Araújo, professora, bom dia. Cris,
Plínio, Fernanda, audiência da Fora, abraços de São Leopoldo, Rio Grande do Sul, estamos juntos na peleja. Professora, o Plínio não está hoje não, viu? O Plínio está de folga hoje, hoje o bate-papo vai ser aqui comigo, muito obrigada também por participar do Fórum Café, que terá também, né, outros assuntos, já que esse país é um berço, né, esplendoroso, mas também recheado de notícias ruins, umas, eu digo a maioria, né, vindo do governo, outras vindo de problemas estruturais como nós temos aqui, como o racismo. Né? Ontem, aquela fiscal do Carrefour, lembram dela? Aquela que, durante o espancamento do João Alberto Silveira, ela ficou ali fazendo umas imagens, né, filmando tudo de longe, dava um passinho para trás para pegar um ângulo bom daquela tragédia, né, do assassinato de João Alberto Silveira. Essa fiscal, ela se apresentou à Polícia Civil e, segundo informações da Band News, ela foi acompanhada do advogado dela, o nome dela é Adriana, ela foi acompanhada do advogado dela e teria se entregado a Polícia Civil. Ela, como eu já disse, é aquela que aparece nas imagens, né, andando ao redor do João Alberto Silveira. A gente lembra aqui que os dois seguranças da loja, o Magno Braz Borges e o Giovanni Gaspar da Silva, foram presos em flagrante na quinta-feira, sob acusação de homicídio triplamente qualificado. E essa prisão foi convertida em preventiva já na sexta-feira. Na decisão em que decretou a preventiva, o juiz escreveu: pela análise do vídeo do momento em que o evento se desenrolou, pode-se constatar que, em que pese possa o fato de ter se iniciado por ato da vítima, a ação dos flagrados extrapola ao que se pode conceituar como necessária para a contenção desta, pois passaram a praticar contra ela agressões quando já ao solo. Foi exatamente isso o que a gente viu, né? Inclusive o João, quando já mobilizado, dizendo que iria morrer, pedindo socorro, pedindo ajuda à esposa, esposa que foi afastada, ouviu de um dos funcionários, inclusive da Adriana, né, que não seria solto, para que ele não agredisse de novo os seguranças, foi a expressão que ela usou, e depois um outro funcionário dizendo para ele não fazer cena, né, quando ele já agonizava, praticamente pedindo socorro, dizendo inclusive que ia morrer, né? Ele chegou a proferir essa frase. Portanto, também essa fiscal é detida e deverá responder também por esse processo. Vamos ver de que forma, né, se ela será também incluída nesse processo como uma relacionado com essa morte, com esse assassinato. E ontem, né, também, em meio a essa repercussão do assassinato do João Alberto Freitas, nós tivemos um outro caso de agressão de segurança de supermercado a pessoas negras que ressurgiu ontem, mas desta vez com uma notícia de condenação dos agressores. A 4ª Câmara de Direito Criminal do Tribunal de Justiça de São Paulo condenou a 10 anos de prisão o Valdir Bispo dos Santos e também o Davi de Oliveira Fernandes, seguranças de uma empresa terceirizada em que prestavam serviços para o supermercado da rede Ricoh, que fica na zona sul de São Paulo. E vocês vão lembrar desse caso, porque imagens, né, circularam nas redes sociais, imagens bárbaras, segundo essa denúncia. Esses dois senhores, né, os dois seguranças, em agosto do ano passado, eles despiram um menino negro de 17 anos sob a acusação de que ele teria furtado uma barra de chocolate. Eles amordaçaram esse jovem e o chicotearam com fios elétricos em uma sala de supermercado. Vocês lembram dessas imagens? Essas imagens correram pelas redes sociais, chocando absolutamente todos.
Mas esse é um país livre do racismo, né? Segundo o nosso presidente da República, Jair Bolsonaro, e também o vice Hamilton Mourão, os dois, logo após o assassinato do João, vieram a público. Primeiro foi o Mourão e depois o Bolsonaro, que levou essa questão para o G20, inclusive, para dizer que no Brasil não, o Brasil não é um país racista, que aqui nós não temos racismo. Foi essa a manifestação. Ô Beth, de Brasília, muito obrigada. A Beth está aqui no Superchat. Tenho deprê há 20 anos, mas agora surto mais vezes e daí me afasto das notícias. Infelizmente, o mal não se afasta, mas estamos juntos. Beth, de Brasília, fica bem, querida, fica bem. Muito obrigada, viu, pelo Superchat. Muito obrigada por participar aqui da programação da Fórum e do Fórum Café no dia de hoje. Com o presidente e o vice dizendo que o país não tem racismo, o que a gente percebe, né, morando nesse país, e também as pessoas que não moram nesse país, a gente consegue observar com o mínimo de discernimento óbvio, né? A ONU ontem classificou o que aconteceu com o João Alberto Silveira Freitas, sim, um exemplo de racismo estrutural. E pediu, inclusive, uma investigação independente e reformas urgentes. Já existe uma investigação aberta, como a gente mencionou agora há pouco, mas a Ravina Chandasani, que é porta-voz do Alto Comissariado da ONU para os Direitos Humanos, ela pede agilidade na investigação e uma investigação independente. Ela disse à imprensa em Genebra que a morte do João foi um exemplo extremo, mas infelizmente muito comum, de violência sofrida pelos negros no Brasil. Oferece uma clara ilustração da persistente discriminação estrutural e do racismo enfrentados pelas pessoas de ascendência africana, foi o que afirmou, destacando que os funcionários do governo têm a responsabilidade de reconhecer o problema do racismo persistente para conseguir resolvê-lo. Segundo a porta-voz do Alto Comissariado da ONU, o racismo estrutural, a discriminação e a violência que os afrodescendentes enfrentam no Brasil estão documentadas por dados oficiais. A Ravina citou, inclusive, estatísticas que mostram que o número de vítimas afro-brasileiras de homicídio é desproporcionalmente mais alto do que outros grupos. Os brasileiros negros sofrem racismo estrutural, institucional, exclusão, marginalização e violência, com, em muitos casos, consequências mortais, foi o que ela destacou. É isso que eu digo à ONU, constatando que eu, o que você, o que todo mundo de bom senso e um pouquinho só, não precisa muito, não, discernimento, constata também. Mas os chefes da nação, não, né? Os comandantes do mesmo governo, aliás, gente, que segundo um levantamento do jornal Folha de São Paulo, gastou apenas 4,6% do dinheiro que está disponível para contratar médicos durante a pandemia. 4,6% dos 338 milhões disponíveis para a contratação de médicos por tempo determinado. Ao todo, 5 mil profissionais deveriam ter sido contratados para atuar nas áreas mais impactadas pela pandemia do coronavírus. Essa é uma reportagem do Vinícius Sassini, da Folha de São Paulo, que mostra que até o dia 20 de novembro, o Ministério da Saúde havia gasto 16 milhões da verba com as contratações. Outras áreas, como a reestruturação de hospitais, compra de testes de Covid-19 para presídios, incentivo à agricultura familiar para doação de alimentos, também ficaram sem investimentos, apesar do dinheiro disponível. Para os hospitais, por exemplo, tinha lá uma verba disponível de 70 milhões. Sabe quanto que o governo usou?
até o dia 20 de novembro, 24,4% do valor, o que equivale a 17 milhões apenas. E qual foi a justificativa do Ministério da Saúde? É tudo tão previsível, né? A justificativa para a subcontratação dos médicos foi a seguinte: novamente, culpa dos governos dos estados. Foram os governadores que não pediram dinheiro. Segundo o Ministério da Saúde, em nota que foi enviada à reportagem da Folha de São Paulo, as contratações de profissionais foram feitas a partir de demandas de estados e municípios. Então, né? Estava todo mundo endinheirado, ninguém estava precisando, como não houve nenhum pedido, o dinheiro que estava disponibilizado para isso ficou paradinho, né, gente? Para que gastar com a pandemia, né? A pandemia negada, inclusive, pelo chefe da nação, era só uma gripezinha, para que investir, gastar dinheiro com isso? Aliás, o ministro da Saúde, o general Eduardo Pazuello, a gente vê ele muito pouco, né, por aí, a gente ouve ele muito pouco, porque ele praticamente não fala nada, só fala quando instado pelo presidente da República, né? O Pazuello vai ter que se explicar, pelo menos é o que pretende deputados, pretendem deputados e senadores, porque eles fizeram um convite para o ministro da Saúde, Eduardo Pazuello. Não foi uma convocação, foi um convite para que ele explique a denúncia de que o Brasil corre o risco de perder, por data de validade, 6 milhões e 86 mil testes RT-PCR, que é o teste para o diagnóstico do novo coronavírus. Os requerimentos para ouvir o ministro foram aprovados ontem na comissão do Congresso Nacional que acompanha as medidas do governo federal de enfrentamento à pandemia da Covid. E essa audiência pública ainda será agendada, mas não tem uma data já definida, mas a expectativa do presidente do colegiado, o senador Confúcio Moura, que é do MDB de Rondônia, é que essa reunião possa ocorrer até o dia 7 de dezembro, né? Nós acompanhamos, inclusive, foi uma reportagem do jornal O Estado de São Paulo, publicada no domingo, que mostra que existem 6 milhões de testes, né, do tipo RT-PCR que devem perder a validade até janeiro de 2021 e ainda não foram distribuídos para a rede pública. Mais uma demonstração aí da qualidade, né, deste governo e da qualidade da eficiência do Ministério da Saúde do Brasil. Participação também aqui da Yara Oliveira. Boulos Dias, Boulos Dias, camaradas, diz aqui a Yara Oliveira. Vamos manuelar, decolar o Edmilson, subir com as Marilhas, daremos um sarto. Muito bom com o Dimas, e ao final colher margaridas para não esquecer, fora Bolsonaro, fora nazifascistas. Muito bom, Yara. Bom dia para você também. Boulos Dias para você também. A Marina Formica de Oliveira também aqui conosco. Bom dia a todos da comunidade Capoeira do Brasil, Manu 65. A Marina também coloca aqui: Marília Arraes vencerá, viva. Está bem a Marília lá, está na frente nas pesquisas. E temos aqui também o Guinomide, né? É isso? Sensacional, Yara Oliveira, está comentando aqui do post da Yara, muito bom, de fato. Temos também a participação da Bia Santos: descanso do Ministério da Saúde e principalmente por parte do governante. Muito obrigada a todos que participam aqui com a gente. É isso, vamos prestigiar, né, o jornalismo da Fórum, participar aqui
do Fórum Café. Daqui a pouquinho nós teremos a nossa convidada também falando sobre as eleições, falando sobre a misoginia que a gente vê deslanchada, né, também no processo eleitoral. E vamos também falar aqui sobre a família, né? A família que dá trabalho, viu? Agora o senhor, quem foi? Qual dos filhos agora que fez mais uma bobagem, provocando o governo chinês, né? Nós tivemos, inclusive, a divulgação de uma nota da embaixada chinesa, repudiando os ataques que foram feitos pelo Eduardo Bolsonaro, né? A embaixada da China no Brasil foi às redes sociais para criticar o deputado federal Eduardo Bolsonaro, filho do presidente Jair Bolsonaro, por fazer insinuações sobre uma suposta espionagem que seria promovida pelo Partido Comunista Chinês através do serviço de 5G. Em um fio de mensagens, né, esse fio foi publicado no Twitter, o deputado federal Eduardo Bolsonaro acusou o Partido Comunista da China e empresas chinesas de praticar espionagem cibernética e defendeu a iniciativa dos Estados Unidos de criar uma aliança internacional que discrimina a tecnologia 5G da China, diz a embaixada no início de nota divulgada nas redes sociais. A mensagem, ela recorda a relação comercial entre os dois países e a cooperação em temas que incluem o combate ao novo coronavírus. Os fatos comprovam repetidas vezes que a China é um amigo e um parceiro do Brasil e que a cooperação bilateral impulsiona o progresso de ambos os países e traz benefícios para os dois povos. A embaixada destaca que os Estados Unidos têm um histórico indecente em matéria de segurança de dados e que certos políticos norte-americanos atuam visando alcançar uma hegemonia digital exclusiva. Comportamentos como estes constituem uma verdadeira ameaça à segurança global de dados. A nota aponta também que as declarações, como a do filho do presidente, solapam a atmosfera amistosa entre os dois países e prejudicam a imagem do Brasil. Instamos essas personalidades a deixar de seguir a retórica da extrema-direita norte-americana, cessar as desinformações e calúnias sobre a China e a amizade sino-brasileira e evitar ir longe demais no caminho equivocado, declararam as autoridades chinesas. Aí o Eduardo, o que que ele fez? Ele apagou a postagem, né? Foi lá e apagou a postagem que falava em espionagem. É uma prática dessa família que coloca em xeque, né, toda a credibilidade do governo brasileiro e nos coloca numa posição muito de ataques, né, com o mundo. A gente já ameaçou os Estados Unidos com pólvora, né? Nós vamos declarar uma guerra contra os Estados Unidos, segundo o nosso presidente, porque quando cessa, né, a saliva, quando termina a saliva, a gente tende a usar pólvora. É uma declaração do Bolsonaro que provocou piadas, inclusive, né? Nós já declaramos e estamos aviltando o tempo todo e cutucando o tempo todo ali os países da Europa que são contrários, né, à política de meio ambiente praticada por este governo. A gente se indispõe com os vizinhos, nós nem temos relação mais, né? Não cumprimentamos mais presidentes que são eleitos democraticamente, não mandamos representantes, né? Como foi o caso da Bolívia. Nós não temos mais relações de amizade com os nossos vizinhos e ficamos ao mesmo tempo cutucando o tempo todo, né? Cutucando os nossos
parceiros, porque a gente tem que lembrar que essas pessoas compram do país, né? Compram do Brasil. E o Brasil sempre se dispôs a ter uma relação fraterna com os outros povos, com outros países, independente das nossas relações de comércio, também porque o Brasil é, né, um país, uma nação fraterna. Participação aqui também da Lúcia, a Lúcia, né, me respondendo, foi Eduardo, foi sim, foi mais uma bravata, né, mais uma bobagem dita pelo Eduardo. E a Beth Ripoli dizendo: mulheres gaúchas, vocês têm poder para eleger Manuela prefeita, mostrem sua força e coragem. Nós daqui a pouquinho vamos conversar com a deputada Fernanda Melchiona, ela já está aqui com a gente. Vamos subir então a Fernanda Melchiona aqui na nossa live, dando um bom dia para a deputada. Olá, muito obrigada por Bom participar aqui do dia, nosso Cristina. café. Muito bom dia. Está tomando um Prazer é todo meu. cafezinho? Tomando um cafezinho com uma xícara que eu gosto muito. Lugar de mulher é onde ela quiser, que fizeram em homenagem a mim. Depois que eu botei o candidato da extrema-direita no chinelo num debate na Band, não sei se tu viu esse vídeo, viralizou, Cristina. E aí o pessoal fez e me deu de presente. Foi do Patriotas? Não, ele é do PSD. É. Felizmente é bem marginal na política gaúcha, mas é um extremista da extrema-direita, não, mais parecido com o Bolsonaro, talvez, que a gente teve na eleição aqui. E aí eu botei ele no lugar dele no debate, o vídeo viralizou. E agora, terminada a eleição, ele de novo, não contente, atacou a bancada negra eleita, né, do PSOL, dizendo que, enfim, racista. Mas. É, deputada, eu quero muito conversar, né, sobre esse assunto, a misoginia, o racismo contra as mulheres que a gente observou e observa ainda, né, nesse processo eleitoral. Mas a gente lembra que a deputada disputou a prefeitura de Porto Alegre, fechou o primeiro turno na quinta colocação, com quase 30 mil votos, 27.994 votos. E aí eu queria uma análise, né, dessa disputa, como é que foi essa campanha e esse resultado alcançado. Olha, eu acho que quando a gente entrou na eleição, Cristina, a gente se propôs alguns desafios. Nós fizemos uma composição, o PSOL, o PCB e o P, né? O primeiro, usar a nossa campanha para enfrentar o bolsonarismo e a extrema-direita como parte da necessidade de nacionalizar o debate municipal. Afinal, está tudo vinculado, né? E nós estamos vivendo um dos piores períodos da nossa história diante de um governo Bolsonaro, que felizmente se enfraqueceu na eleição. Mas isso foi resultado do primeiro turno. Segundo, demitiu o pior prefeito que Porto Alegre já teve, que é o Marquesan, né? Um prefeito autoritário que atacou os municipários e municipárias. E eu fui líder da oposição contra o governo Marquesan em 2017, ainda era vereador. E além disso, né, apresentar uma esquerda coerente, uma esquerda independente, a renovação da esquerda. Ah, a gente tentou prévias aqui, uma composição entre todos antes. Infelizmente, os companheiros não quiseram, do PT e do PCdoB, que é bom, legítimo, né? Tiveram também a sua candidatura no primeiro turno, mas nós tentamos, em 2019 inteiro, construir uma condição de estar junto. Frente ao governo Bolsonaro, ao governo Leite, ao governo Marquezan, para nós era possível buscar construir um programa por baixo que unificasse as esquerdas já no primeiro turno. Então não foi possível. Nós fizemos uma campanha limpa, uma campanha propositiva e dizendo verdades, que a situação econômica é grave, que as elites estão mentindo, porque 2021 vão querer passar a conta da crise econômica para o povo e a gente precisa nos municípios ter uma agenda econômica distinta. Sofremos com uma pressão, entre aspas, do voto útil. Eu não gosto dessa definição, porque a eleição tem dois turnos justamente para que no primeiro a gente fortaleça aquele projeto que a gente acredita. Mas, pelo medo de ter duas direitas no segundo turno, isso impactou um pouco no primeiro turno. E diante desse cenário, eu fiquei muito feliz com o nosso resultado, porque nós elegemos uma das maiores bancadas da Câmara dos Vereadores, a primeira, a mais votada e o segundo mais votado são do PSOL, né? Elegemos uma bancada extremamente representativa das lutas do nosso povo e, ao mesmo tempo, saímos com uma colocação bem maior do que nos colocava as pesquisas eleitorais numa eleição marcada pela pandemia e
pela covardia das grandes emissoras de televisão, que decidiram não fazer o debate no primeiro turno, o que não é menor, porque é a primeira vez que isso ocorre desde 1982, e eu acho isso grave. Só teve o debate da Band, quero fazer esse registro à Band, inclusive esse é um dos vídeos aí que viralizou uma resposta minha a um candidato da extrema-direita. Então, fizemos nosso papel no primeiro turno da eleição, e agora sim, no segundo turno, como eu já dizia no primeiro turno, o pessoal acha que sim, é preciso ter o voto útil, e não só o voto útil, o apoio útil, né? Nós estamos apoiando a Manuela Dávila para que a gente feche esse ciclo, né? Como eu disse, a gente entrou na eleição para enfrentar o bolsonarismo, para derrotar o prefeito, pior prefeito da história. Foi derrotado, mas a tarefa política não está cumprida, porque a velha direita tem uma candidatura expressa no Sebastião Melo, do PMDB, que é quem está no segundo turno com a Manuela. Então, embora a gente tenha as nossas diferenças, nós nem titubeamos, né? Estamos nesse segundo turno apoiando a Manuela Dávila e fazendo a campanha para virar votos aqui em Porto Alegre, né? Para convencer as pessoas no sentido de que esse ciclo de 16 anos de abandono da nossa cidade, de agenda econômica neoliberal, de ataque aos direitos do povo, precisa ser interrompido. Deputada, a Gaúcha Lusitana dizendo que obrigada pela maravilhosa representação feminina progressista e gaúcha em Brasília. Também a Lúcia dizendo bom dia, Fernandinha. E aí, essa somatória, né? Eu digo também, essa somatória da ausência do debate para partidos que tinham tempo menor na propaganda de rádio. E televisão também atrapalhou, eu considero que isso tem atrapalhado demais as candidaturas que não tinha ali muito tempo, né, para se mostrar numa campanha que foi curta, né, deputada, e também limitada pela própria pandemia, né, quer dizer, a conversa com os eleitores ela ficou também limitada no primeiro turno das eleições. E aí eu queria saber da perspectiva nesse segundo turno, vendo principalmente aqui o tema do nosso programa de hoje, que é essa. Eu não diria, isso não é novo, né? Isso acontece, vem sempre com muita força, e principalmente também num processo eleitoral, que são ataques de misoginia, né? A Fórum, inclusive, divulgou no portal um áudio que foi atribuído à coordenação da campanha do Sebastião Melo, que lidera as pesquisas de intenções de voto no segundo turno da disputa, em Porto Alegre, um áudio em que a Manuela Dávila, do PCdoB, é chamada de vadia, né? Esse áudio foi divulgado pelo blogueiro e ativista digital Luiz Miller, no perfil dele no Twitter. Diz o seguinte: esse é um recado aí para aqueles que estão sempre viajando, para estarem aí na semana que vem e votarem no Melo para acabar, porque se entrar essa vadia, vai ser um problema muito sério para a cidade. É o que diz um trecho dessa gravação. Também houve misoginia no discurso do candidato do PROS, né, o Rodrigo Maroni, que nitidamente perseguiu a Manuela Dávila, demonstrando que tem sim, sérios problemas ali com mulheres, né? Este ser, inclusive, teve uma aproximação pessoal com a Manuela e nos debates teve uma postura ridiculamente de ataques à candidata, que demonstravam sempre obstinação, uma coisa meio doentia, né? Ele chegou a vociferar que a candidata era patricinha, mimada, que poderia estar comprando bolsa em vez de ser prefeita. E ontem foi divulgada uma pesquisa Ibope de intenções de voto, conferindo 49% para o candidato do MDB, Sebastião Melo, também, e 42% para Manuela Dávila. Eu gostaria de perguntar, além dessa afronta, né, dessa violência, a senhora avalia, deputada, que isso pode, a 4 dias da eleição, também desestabilizar a campanha de Manuela? Não, eu não acho, ao contrário. Eu acho que a gente enfrentou um primeiro turno marcado pela misoginia e pelos ataques rasteiros,
né, que foi feita a Manuela pelo candidato do PROS, como tu bem disseste, né, Cristina? E no debate da Gaúcha, quando ele falou exatamente isso que tu falaste, que eu achei, assim, além de falar de que ela tinha que estar no shopping, o que é um absurdo, né, se referiu à filha dela, a Laura, que eu achei, assim, gravíssimo. Aquilo me entalou na garganta e eu também intervi, porque senão ia passar se naturalizando uma violência psicológica, né? Porque é uma violência psicológica permanente, alguém que tem uma história, um passado, enfim, ficar atacando dessa forma vil, uma mulher num debate, e não por divergências políticas, porque tudo bem, nós temos divergências políticas e programáticas, todos nós que estávamos com as candidaturas, com raras exceções, né, Cristina? Porque tem candidato que se lança para virar secretário de alguém, né? Que certamente não é o meu caso, nunca será, né? Ao contrário, nós estamos apoiando Manuela, com a nossa independência política, sem negociação de cargos. Ao contrário, né? Nós queremos discutir programa para a cidade de Porto Alegre. Eu sei que vocês sabem isso na fórum, mas é sempre bom registrar que tem os candidatos aí que se lançam para negociar depois no segundo turno. Agora, divergências políticas é uma coisa, machismo é outra. E ali foi um machismo muito grave. E eu também, né, acho que todas nós, quando estamos na política, a gente sabe como é que é, né? Se uma mulher é mais firme, a gente é agressiva, né? A gente é etc. E tem candidatos, por exemplo, o próprio prefeito, que gostava bastante de polemizar comigo nos debates, né? O pior prefeito da nossa história, que felizmente sequer foi ao segundo turno, acho que é uma vitória do povo de Porto Alegre. Quando era comigo, dava uns berrinhos, né? Aquelas coisas, né, que a gente sabe como é que é. Quando é com mulheres, falam de uma forma, quando é com homens, falam de outra. Então, eu acho que essa misoginia, essa violência política contra as mulheres é uma coisa recorrente na nossa vida, né? Na nossa vida pública. A minha vida de vereadora, de deputada federal, agora como prefeita, se eu começar a mostrar que os twitters que vinham, vai lavar louça, essas coisas assim, que é surreal. A Manuela passou por uma onda de fake news, né? De longa data, não é de agora. Eu me lembro que em 2018 já, eu já defendi ela de fake news. Nós também, em chapas diferentes, nós estávamos com o Guilherme Boulos, nosso candidato a presidente, e enfim, as fake news absurdas, e de novo se repetiu isso em 2020. Ainda bem que ela conseguiu, numa ação jurídica, barrar e fazer com que mais de, eu não sei se são 500 mil postagens, tenham que ser apagadas, né? Que são postagens mentirosas contra ela. Isso. Acho que são 500 mil postagens, que é muito importante, né? Porque combater as fake news para que não tenha, né, essa interferência das mentiras no resultado do processo eleitoral é importante para todos nós, né? Para as liberdades democráticas do país. E o primeiro turno teve essa marca. Agora teve esse áudio aí atribuído à coordenação de campanha do Melo, que eu acho que, se comprovado, obviamente é gravíssimo, né? Essa forma de tratar as mulheres, né? E de tratar a Manuela, enfim. Mas eu acho que de maneira nenhuma isso destabiliza a campanha. Nós estamos firmes na luta para virar votos, né? E a pesquisa é uma demonstração de que é possível. Eu não acredito em pesquisa, né, Cristina? Não, assim, não uma coisa obscurantista. Tem uma tendência, uma foto. Mas veja, as pesquisas no primeiro turno erraram bastante. Colocavam a Manuela bem acima do segundo candidato. Também nos colocavam lá para baixo. E não foi isso que aconteceu, né? Infelizmente. No primeiro caso, o candidato da direita acabou ganhando no primeiro turno da eleição por poucos votos, mas acabou ganhando. E nós fizemos mais votos do que as pesquisas davam, né? Aliás, eu gosto sempre de lembrar que o Olívio Dutra nunca teria sido prefeito em Porto Alegre por pesquisa, porque ele aparecia em quarto lugar e venceu a eleição em 88. A Luiza Erundina, da mesma forma, em São Paulo. Então, é um retrato. Mas mesmo pegando esse retrato, eu acho que mostra um crescimento da campanha, né? Da nossa campanha. Então, acho que é possível sim vencer a eleição e é necessário virar votos para que a gente possa, enfim, vencer no domingo a velha direita. Deputada, a Gaúcha Lusitana dizendo que somente a Melchiona defendeu a Manu, nem mesmo a outra candidata, Juliana Brizola, se manifestou. Acho que a Juliana ficou. Essas coisas vêm de uma forma assim que às vezes a reação ela demora, né, deputada? Não demorou no caso da senhora, de você, que foi muito incisiva, mas a gente, eu até lembrei aqui que acho que tinha que ter tido uma intervenção, inclusive, dos condutores do debate, e não houve, né? Quer dizer, quando os outros calam, a tendência é que aquele, o agressor, se sinta à vontade para aumentar a agressão, né?
Eu acho, sabe, Cristina, que as coisas vão se naturalizando, né? Porque veja, não se natural. Eu estou criticando a naturalização, é evidente, né? Tanto é que eu interrompi o debate, porque senão ia passar como algo natural, algo individual da Manuela. E não era algo individual, tá? Ainda mais citando a filha dela. Não, eu acho que ali foi pesado, assim, né? E ficou aquilo entalado. Tanto é que eu tinha 1 minuto para responder uma pergunta de ouvinte e gastei 30 segundos, entre aspas, gastei. Porque eu achei que eu tinha que falar, senão ia ficar como algo batido. E aí, depois que eu falei, os candidatos que não dão nenhuma bola para mulheres começaram a debater projetos para violência, para combater violência contra as mulheres. Candidatos que não têm nada no programa sobre isso. Mas o que que eu quero dizer com isso? Que já foi um sintoma que, à medida que outra pessoa, nesse caso eu, interveio, já mudou para o mundo do debate. Aí depois a pessoa seguiu me bateu, me fez uma pergunta para de novo reafirmar de novo, eu batia, e depois esta pessoa que atacou a Manuela me agrediu no último bloco, enfim, coisas assim. Ok, e eu acho que às vezes é isso, né? Tava ali no debate, eu não gosto de fazer juízo de valores, até porque eu acho que as coisas acabam se naturalizando e a gente precisa desnaturalizar, né? Por exemplo, é muito comum, e eu já ouvi de ativistas, por exemplo, do movimento negro, que muitas vezes, quando algo que é de cunho racista, de cunho a reproduzir preconceitos, acontece num círculo de pessoas, numa live, num evento, sempre espero que o candidato, ou que o candidato, que a pessoa, né, o negro ou a negra, quem, enfim, sofre aquele preconceito na pele, intervenha. E que seria importante a gente servir de escudo. E eu acho que as pessoas têm razão, entende? Quando fazem essa crítica. Ah, porque não é porque não aconteceu contigo que tu não tenha que intervir, ao contrário, né? Porque, de uma certa forma, é conosco também. Não basta não ser racista, é preciso ser antirracista, né? Não basta ser uma mulher que luta para que as mulheres estejam onde quiserem, mas também aceitar a misoginia e tal. Então, eu acho que às vezes também tem a ver com o tempo da reação de cada um, de cada uma, e a Juliana está conosco agora no segundo turno, então, né, eu acho que é do calor do debate também, tu ficar preocupado com as tuas respostas e, de repente, não se manifestar ali, enfim, não me cabe fazer esse juízo de valor, sabe? Não gosto. Acho que o meu papel eu fiz ali, que eu achei que era necessário naquele momento para dar um basta naquele machismo que todas nós estávamos assistindo. Deputada Fernanda Melchiona, teve também, né, o caso, a gente viu, envolvendo a Adriana Acorzi, né, do PT de Goiás. Ela disputou a prefeitura de Goiânia, durante a campanha também recebeu ameaças. Segundo o maluco lá que fez ameaças, ela defendia, comunistas. A deputada, que é delegada, inclusive procurou a Polícia Civil, né, para registrar queixa das ameaças. Também testemunhamos a ameaça feita numa rede social à vereadora eleita pelo PT, vereadora Ana Lúcia, aliás, a primeira vereadora negra eleita, na cidade de Joinville. Foi ameaçada de morte por um rapaz, também já foi identificado, 22 anos, prestou depoimento, alegou sofrer de esquizofrenia e já foi liberada. Aí a gente viu também um ataque de misoginia e racismo. Um dos comentários dizia: os fascistas mandaram avisar que ela que se cuide, se referindo à vereadora. Em outro post estava lá: agora só falta a gente matar e entrar o suplente que é branco. Nossa, eu tinha visto isso, que horror. Muito, muito grave. E a gente aponta aqui casos de misoginia, racismo em relação à Manuela, também em relação à vereadora eleita, à candidata de Goiânia, mas nós tivemos outros casos, né, absurdos também, como a agressão, humilhação impostas a Mari Ferrer na audiência de julgamento sobre o caso de estupro que ela denunciou, né, contra o empresário André de Camargo Aranha. O advogado de Aranha, o Cláudio Gastão da Rosa, teve uma atitude, mostrou fotos da Mariana durante a audiência, definiu as imagens como ginecológicas, que não teria uma. Enfim, ele humilhou a Mariana, que era vítima, né, ali como vítima, e foi tratada com absoluto desrespeito, inclusive pelo juiz.
né, que nada fez para parar esse e condenar a postura do advogado. Também tivemos o caso envolvendo o jogador Robinho, né, condenado por estupro coletivo, e que ele foi condenado pela justiça italiana e que se declara vítima. Aliás, ele não só se declarou vítima, mas uma pessoa perseguida pela mesma imprensa que, segundo ele, também condena quem? Jair Bolsonaro, né? E até tomando a defesa de Robinho, eu pergunto, deputada, até que ponto a gente tem os crimes de misoginia, homofobia, racismo potencializados pelo discurso do governo brasileiro, né? Pelos chefes da nação? Hoje, o governo de Bolsonaro, Hamilton Mourão, Damares Alves, Ricardo Salles, enfim, esse mesmo governo nas figuras de Bolsonaro e Mourão, que negaram a existência do racismo no Brasil. Olha, eu acho que é muito potencializado, né, Cristina? A gente tem muitos casos, né? Muitos casos de violência política. Inclusive, tu me perguntaste no bloco anterior sobre a postura da Rádio Gaúcha no caso do debate. E eu acho que a gente tem que fazer, sim, alguma legislação que avance nesse tema do combate à violência política, que, né, que dê instrumentos também, né, para barrar esse tipo de coisa no ar, né? Acho que é um avanço que nós temos que fazer. Depois as jornalistas também se manifestaram, e até durante o debate, condenando o episódio, que é importante, e elas também foram vítimas, viu, do candidato. Mesmo o candidato que me atacou depois que eu intervi, atacou também as jornalistas, desqualificando a profissão delas, o trabalho delas, enfim, como sempre fazem conosco, né? Como mulheres. O problema é que esse discurso misógino, esse discurso machista, essa reprodução desse machismo estrutural faz com que se potencialize as violências que a gente sofre no privado. É evidente. É evidente, é um sinal que o Bolsonaro dá quando ataca, por exemplo, a jornalista Patrícia Campos Mello, né, de que é aceitável, né, atacar de forma sexista uma jornalista, enfim, é um sinal para essas vozes que ainda persistem no Brasil e não são só vozes, né, porque a cada dia uma de nós é assassinada, aliás, mais que uma por dia, por ser mulher, né, por ser ainda vítima dessa violência doméstica que se potencializou com a pandemia, já que as mulheres ficam mais em casa, e também os casos de estupro e a própria cultura do estupro. Quando a gente fala numa cultura do estupro, a gente está falando, por exemplo, da manutenção da lógica de culpabilizar a vítima, que foi o que aconteceu com a Mariana Ferre. Ela foi na condição de vítima e terminou a audiência quase na condição de réu, humilhada pelo Estado. Humilhada pelo Estado. Né, à medida de que o advogado de defesa falou aquelas barbaridades e o juiz não interveio. Então, a vítima é duplamente ou triplamente vítima, sem falar do que é a dimensão de uma violência sexual na vida de uma mulher, que é um dos piores crimes que nós podemos ser vítima. A gente sabe a marca que fica no corpo e na alma de uma mulher depois de sofrer uma violência dessas. Então, assim, eu acho que é muito grave. E certamente essas vozes, essa turma do atraso, a extrema-direita, né, potencializa ambos casos de violência contra nós, né? Potencializa ao cortar verbas de combate à violência, potencializa, né, ao fazer discursos que banalizam a violência contra a mulher, inclusive estimulam, né, como foi o caso da Patrícia Campos Mello, e eu não tenho nenhuma dúvida de que essa turma é pré-iluminista. Eu acho que é uma luta, como inclusive foi nos Estados Unidos, da civilização contra a barbárie. Isso não quer dizer que, né, nós tenhamos ilusão no Biden, não é isso. Ao contrário, eu acho que inclusive o movimento antirracista, as mulheres, foi fundamental para derrotar o Trump nas urnas, e é preciso construir uma alternativa socialista, que inclusive se fortaleceu nos Estados Unidos, né, com o DSA, enfim. Mas é fundamental derrotar a barbárie. Eu não tenho nenhuma dúvida que é fundamental derrotar a extrema-direita no Brasil, sob risco de se naturalizar, né, esses crimes, ou crimes ainda mais cruéis, como o assassinato da Marielle Franco. A vitória da extrema-direita é um salvo-conduto para aqueles que banalizam uma vereadora jovem, mulher, negra, assassinada no Rio de Janeiro.
Então, nós precisamos derrotar a extrema-direita, seguir lutando por justiça para Marielle Franco, seguir lutando por justiça e pela proteção da minha companheira Thalíria Petrone. Como ela sempre diz, ela não quer ser mártir, ela quer lutar. Ela quer lutar, ela quer ter o direito de lutar e de ter a sua vida. E sofre ameaça sistematicamente, né? Para que uma vereadora como a Ana, que tu falou, falaste, a Ana Lúcia, não seja vítima de um lobo solitário. Porque esses discursos também potencializam os lobos solitários que perseguiram a Lola, né? Essa turma violenta que está nas redes, mas também pode estar nas ruas. E a gente precisa proteger a vida dessas mulheres que estão na política e que estão em casa, né? A vida das mulheres vale muito. Então, é uma tarefa histórica derrotar a extrema-direita. Eu acho que eleitoralmente o Bolsonaro saiu derrotado do primeiro turno da eleição. Espero que saia derrotado do segundo turno também. Estamos lutando para isso. E o Brasil, de uma forma eleitoral, também foi a expressão dessa onda de luta antirracista, dessa onda de luta feminista, com a eleição de mulheres, com a eleição de trans, com a eleição de negros e negras, com a potencialização, né, de candidaturas que são a cara, né, do nosso povo. Isso é muito importante com a resposta eleitoral, mas nós precisamos dar a resposta nas ruas, né, potencializando a organização, porque o Bolsonaro perdeu eleitoralmente. Mas politicamente, ainda tem todo 2021 e controla o Palácio do Planalto. Então, a luta política contra o Bolsonaro precisa seguir. E eu não tenho nenhuma dúvida de que as mulheres serão linha de frente dessa luta contra o Bolsonaro, assim como os negros e negras, assim como a comunidade LGBTQI+, né? É fundamental que a gente potencialize essa luta em 2021 e agora nesse restinho de 2020, claro. Deputada, a gente está aqui conversando e está rolando um debate acalorado aqui no nosso chat. Eu tenho algumas manifestações de uma pessoa aqui, do Renato, eu nem vou replicar, apenas, né, que ele reitera o que a gente sempre ouve, quando vocês fazem mimimi, vocês somos nós, mulheres, né? Mas já tem uma reação tão forte aqui do pessoal em relação Deixa eu ao Renato, falar, Cristina. tentando explicar para ele o que está acontecendo. Diga, deputado. Não, eu quero falar pro Renato que eu nem tenho saco para debater com gente que reproduz a violência contra nós. E eu não tenho nenhuma dúvida, Renato, que a extrema-direita não será convencida, vai ser derrotada. Então, espera, porque nós passaremos por cima e vamos botar na lata do lixo da história, né, essa extrema-direita que infelizmente está no Palácio do Planalto. E nem vou responder, né, sobre o mimimi, sobre etc, etc, porque é sempre a mesma lógica. Eles ainda entram nas nossas lives, nas nossas atividades para encher o saco. Então, assim, tchau, né? Tchau, porque tem que ter saco, né? Nosso pessoal do chat aqui acho que já deu uma boa orientação, digamos assim, pro Renato. A Bia Santos, registrando o machismo é obscuro no Brasil. Alguns são contra, somente em campanhas eleitorais, mas são extremamente machistas, preconceituosos, racistas e homofóbicos. A Bia Santos também participando com a gente. A Beth Ripoli, e eu não dá para não conversar também com a deputada e pedir à deputada o sentimento, né? Porque lá em Porto Alegre, o que a gente viu acontecer no Carrefour, e na sequência a gente vê o vice-presidente do país dizendo que não há racismo no Brasil. O presidente levando essa questão para o G20 e lá dizendo também que o Brasil não é um país racista. Primeiro, a sensação, né, de ter como palco Porto Alegre um caso tão de extrema violência, né, deputada? Como é que fica o sentimento em relação, né, ao que aconteceu na Rede Carrefour, ao que aconteceu com o Beto? Olha, eu acho que é gravíssimo, né, Cristina? Eu acho que as cenas que rodaram o país é de uma barbárie enorme, né? Nós fomos surpreendidos, todos nós aqui em Porto Alegre, com essas imagens e com a perda, né, de uma vida, mais uma vez, né, uma vida banalizada e um assassinato cruel, né? Foi espancado até a morte.
e a fiscal filmando, dizendo para as pessoas não se aproximar, e ninguém interveio, enfim. E tem uma vida perdida que não volta, que é a vida do Beto. Ah, então, toda a luta que a gente faz por justiça, é claro, em solidariedade à família do Beto, é porque se luta por justiça, mas nada traz, né? Uma vida de volta. Então, o que a gente pode fazer é lutar por justiça e para que isso não se repita. Numa rede que tem histórico já de casos de racismo, não é um demérito só do Carrefour, mas a gente tem vários casos do Carrefour. Te lembra da funcionária que se demitiu em tempo real, falando que era vítima de racismo e de machismo na rede, daquele caso lá do guarda-chuva que botaram, né? Enfim, que também viralizou nas redes. E o que a gente vê é a manutenção de uma lógica do racismo estrutural que quem é negro ou negra. Pode nos dizer melhor, porque é um preconceito que no auge do nosso privilégio de brancos, né? Porque a gente também tem que reconhecer isso para ser parte da luta antirracista e nos colocar a serviço dessa luta, que a gente não sabe. Eu não sei o que é ir no supermercado e ser perseguida pela minha cor da pele. Eu não sei. Mas se a gente conversar com todos os negros e negras, todos vão ter uma história. Todos vão ter uma história. Não é, né? É, como no caso das mulheres, todas nós vamos ter uma história de assédio no ônibus, no transporte coletivo, ou alguma amiga, alguma parente que foi vítima, ou nós mesmos, vítimas de violência doméstica. Todas nós teremos. A mesma coisa em relação a esse racismo estrutural, todos os negros e negras já foram vítimas desse tipo de perseguição, né? E aí, o que a gente vê é o seguinte: menos de 7% dos casos são investigados e penalizados. Aí a gente vê uma tentativa da rede de se desresponsabilizar com a terceirizada, quando também o Carrefour tem que responder civil e criminalmente, porque a omissão, a conivência, uma lógica estrutural de perseguir negros e negras no supermercado, de ter, né, como em algumas outras redes que eu já peguei, já como presidente da Comissão de Direitos Humanos, já recebi caso, então não estou falando de forma leviana, uma salinha da tortura dentro do supermercado, né, uma coisa medieval, e eu recebi adolescentes torturados dentro do Walmart em 2013, adolescentes torturados 2 horas, porque estavam furtando chocolate. Mas o que é isso? Então, ou se enfrenta estruturalmente isso, ou se normaliza um assassinato. O Carrefour estava aberto ontem, segunda-feira abriu. Não pode ser assim, gente. Aliás, Porto Alegre tem o artigo 150, que é uma conquista na lei orgânica do município, que prevê, Cristina, inclusive, caçar alvará de estabelecimentos que reiteradamente tenha casos de racismo, de violência de gênero, de intolerância de alguma maneira, problema que ninguém fiscaliza, entende? Então, a luta por justiça segue. Nós já fomos ao Ministério Público falar com o Procurador-Geral. Ontem teve uma reunião junto com a Bancada Negra e com o vereador Pedro Ruas. Ontem teve uma reunião no Tribunal de Justiça, também, né, pedindo justiça. Eu fiz um projeto de lei no Congresso Nacional responsabilizando a empresa que contrata a terceirizada, né, nos casos de reincidência, nos casos de omissão e até conivência, porque também tem resultado no crime, para que a gente possa ter instrumentos para responsabilizar os supermercados, mas, ao mesmo tempo, é preciso fazer o debate sobre o racismo estrutural. Concordo muito com a Coalizão Negra, quando eles falam que, enquanto tiver racismo, não vai ter democracia. É evidente que, diante de um governo Bolsonaro, nós lutamos em defesa das liberdades democráticas da Constituição de 88. Mas eu nunca, não sei se tu já reparou, eu nunca falo, porque nós precisamos defender a nossa democracia. O Brasil nunca teve uma democracia real. Um país que a cada 23 minutos um jovem negro assassinado não é uma democracia. Isso é anterior ao Bolsonaro, só é potencializado com o Bolsonaro essa violência contra os negros e negras, as mulheres, a comunidade LGBTQI+. Mas é preciso enfrentar estruturalmente esse racismo e essa lógica, né, que nós temos no nosso país. Deputada, muito obrigada por participar aqui com a gente. A Beth está dizendo o seguinte: tratorando essa trupe psicopata fascista que nas terras tupiniquins, boa Fernanda, coloca um símbolozinhos assim. E a Gaúcha também pergunta: e a maracutaia do Fortunati que ajudou o Melo a entrar no segundo turno? Voltando aí para a questão das eleições aí. Olha, Cris, primeiro, Bia, é isso aí.
Fascista a gente tem que derrotar. Uma coisa é quem votou enganado no Bolsonaro tem que fazer a experiência, sem dialoga, conversa, etc. Mas tem gente que é fascista. E é isso. Isso a gente tem que derrotar politicamente, né? Não só eleitoralmente. Eu acho que essa questão do Fortunati não foi algo direto dele, né? Mas me parece que pode ter dedo do PTB, sim, que é um erro tão banal, né? Que o vice tenha que estar filiado a tempo na chapa para poder concorrer e eles não substituíram o vice. E aí veio a calhar essa decisão do Tribunal Regional Eleitoral, que, lembro, foi instado por um candidato da coligação de Sebastião Melo, né? E acabou beneficiando Sebastião Melo para ir ao segundo turno. Então, acho que até a Luciana Genro escreveu isso no Twitter dela, que é muito suspeito, um erro tão primário, né, para um partido como o PTB, que se tem governo tá dentro, um partido que, enfim, a gente conhece bem, bastante fisiológico, que de fato parece sim que meio maracutaia, meio arranjado, entendeu? Deixa aqui essa carta. Se o Fortunati vem para o segundo turno, a gente, enfim, fica quietinho. Se tiver algum risco, né, tem um instrumento de tirar a candidatura dele. Via TRE, né? Eu digo que não foi uma decisão dele, porque eu acho que me parece, né? Porque eu acho que ele ficou bastante abalado com essa decisão, pelas declarações que eu vi, né? E pela própria postura, embora tenha chamado votos no Sebastião Melo, né? O que até é um contrassenso. Mas acho que pode ter dedo sim do PTB, viu? Eu vou encerrar essa entrevista. Não dá para não perguntar, né? Já que tá engajadíssima e acreditando na vitória que vai dar para Manu, trabalhando nessa campanha. Não dá para perguntar também como é que ficam daí de Porto Alegre olhando para cá, para São Paulo, para a candidatura e a disputa travada aqui pelo Boulos, contra o Bruno Covas, né, do PSDB. Aí eu tive aí 2 dias, né, Cristina? Também fiquei domingo e segunda, tô dividida com muitos corações, com Edmilson lá em Belém, que também tá no segundo turno, nosso companheiro do PSOL, tá fazendo uma luta contra o candidato claramente bolsonarista lá em Belém do Pará, né? Nós aí em São Paulo, nessa campanha, que é uma campanha movimento, que, enfim, foi surpreendente, com 16 segundos, 17 segundos, chegar ao segundo turno, que está contagiando a juventude, o povo de São Paulo, a renovação da esquerda, simbolizada pelo Guilherme Boulos, com a experiência da Erundina, que foi a melhor prefeita que São Paulo já teve. E eu tive a oportunidade de virar votos aí, eu também virei votos em São Paulo, e de ver isso na rua, né? Não só na juventude, né, e as pesquisas têm mostrado que a juventude está firme com Boulos, mas também no povão, com a memória do que foi o governo Erundina. Eu achei impressionante. Participei do Se Vira nos 50, participei do Vira Votos na Paulista, participei de atividades com os companheiros de conversa e com a nossa bancada eleita, né? Tive a oportunidade de encontrar a nossa querida Érica Hilton, que foi a mulher mais votada de São Paulo, a Luana Alves, que é uma companheira, fonte de inspiração, que também foi uma das belas surpresas que a eleição nos trouxe. Encontrei também o Celso Janazzi, que também foi reeleito, né? Além de uma série de bancadas, mandatas coletivas, a Bruna de São Caetano do Sul, que tem 21 anos, eleita vereadora, né? A Mariana Conte, a mais votada de Campinas, a Fernanda Garcia, reeleita em Sorocaba. Então, né, estivemos aí na atividade do vira-voto no domingo, e tô muito empolgada. Primeiro que a campanha está arrastando, e São Paulo é um efeito exemplo para o Brasil, né? A vitória do Boulos e da Erundina em São Paulo, e nós temos que batalhar, gente, porque a dinâmica, tem que ver a pesquisa como dinâmica. A dinâmica é sempre crescimento do Boulos e queda do Covas. Sempre, todas as pesquisas. Então, cada um de nós, imagina se cada um que está engajado nas redes, que está engajado, virar 5 votos. Ganha, entendeu? 5 votos. Então, é isso. São 5 dias que valem por 4 anos. Bora lá, dá para vencer. E eu digo sempre que tem um efeito exemplo sobre o Brasil, não só o processo eleitoral de dar um sentido de renovação, e também, né, de unidade, de uma frente ampla que se formou para apoiar o Boulos. Afinal, desde 2006 a gente não via no mesmo programa Lula, Ciro, etc. Eu acho que isso é um símbolo também para o país, que é importante, né, em termos de bolsonarismo. Mas também, se a gente ganhar, imagina ter uma prefeitura no centro do país para ter uma política
de defesa da maioria do povo, de combate às desigualdades, de democracia real, né, fazendo uma experiência nova. Isso muda a correlação de forças no país. Uhum. Então, a eleição de São Paulo é muito importante. Estou aqui, claro, tem que virar votos aqui, e também com muitos corações aí. Bora lá virar voto São Paulo. Bora lá. Deputada, eu vou terminar, então, com no início do programa, a Yara mandou para a gente um bom dia, muito, muito simpático, muito legal. Ela diz assim: Boulos Dias, camaradas, vamos manuelar, decolar o Edmilson, subir com as Marílias, daremos um sarto com o Dimas, ao final colher margaridas, para não esquecer, fora Bolsonaro, fora nazifascistas. Muito obrigada, viu, deputada, por mais essa participação, essa conversa tão boa aqui no Fórum Café com a gente. Muito obrigada e até uma próxima, claro. Até uma próxima, um prazer, Cristina. Eu quero a minha carteirinha de amiga da Fórum, porque eu gosto sempre. Vem convite, eu aceito na hora. Vamos beijo mandar. Pra você, gente. Fora Bolsonaro. Fora Bolsonaro. Obrigada, deputada. Muito obrigada a todos que participaram do Fórum Café hoje também. Aqui com a gente, continuem com a programação da Fórum, logo mais tem o Fórum 11h30 com a Adri e o Renato Rovai, e depois, às 18h, também o Jornal da Fórum com a Sinara Menezes. Muito obrigada a todos, Fórum Café volta amanhã, eu, Cristina Cog, com o Plínio Teodoro, que amanhã não estará de folga, não. Valeu, gente, até mais.